Rapaziada, isso aqui, ó, Fiat Escudo, mostra o painel ali, ó, partida negada. Então zerou a quilometragem dela. Primeira coisa que você faz com o scanner aqui, ó, apaga os erros. Nenhum código de erro detectado mais. Aqui, ó, funções especiais, intervenção pós-venda. Tá, agora vem aqui, ó, intervenções circuito de despoluição. Primeira coisa, dá pra fazer enchimento do reservatório líquido AdBlue. Vou colocar aqui, dá pra enxergar melhor. Ó, vai pedir pra desligar a ignição. Beleza. Ok. Vou ligar a ignição. Fechou. Agora aqui, ó, reinicialização dos defeitos do sistema NOx Exclusion. Ok. Já era, rapaziada. Vou mostrar o painel da partida ali. Sem bateria. Tá sem bateria, mas já. Pera aí, não, pode gravar aí, pode continuar gravando. Vem aqui. Vou mostrar aqui. Isso aqui acabou de chegar de guincho, tá com a bateria desligada, tá sem bateria, mas já tá girando o motor. Olha como é que tá a oficina agora. Essa aí é a escudo. A gente tá mais com a Peugeot Expert 1.5 também. Foi feito tudo ao lado certinho, vai montar um módulo Saver, módulo que a gente faz a apresentação a todos os clientes. Então tá aqui no processo de instalação, tudo certinho. Só que já estava até mexido no chicote. Vamos ter que desfazer o que foi feito. Tem uma GMP 1.5 também. Isso aqui já está no meio do processo. E outro escudo da mesma empresa, inclusive. Isso aqui, todas vieram desbloqueadas. Os laudos já estão feitos, inclusive. Deixa eu mostrar um laudo aqui. O laudo da caminhonete a gente faz ele completo. Laudo, tudo certinho. E depois entrega para o cliente. Tem mais uma folha aqui, inclusive, do veículo, como é que ele chega, como é que tá as condições do painel, tudo que vai ser feito, beleza? E aquela linha a gente acabou de efetuar o desbloqueio e vai instalar o módulo Saver. Então hoje são 4. Lembrando que se você for de Curitiba e região ou puder trazer, a gente faz a instalação. Que nem a única dessas 4 que é de Curitiba é essa aqui, o resto tudo veio de longe. 2 de Minas, outra de São Paulo, se não me engano. Ou a gente vem para todo o Brasil, temos nosso suporte que é o auxílio de instalação. Beleza? Conto sempre com a Prime Diesel Performance. Vamos? Tá. Pessoal, acabamos de fazer a ponte. O desbloqueio foi feito, tá tudo certinho, inclusive no scanner, que eu vou mostrar aqui, ó. Ó, vai aparecer os 2.400 km ali no painel. Apareceu? Apareceu. Vamos ligar ela então. Isso aí, rapaziada. Então, a partir do momento que a gente fez o desbloqueio no scanner, ela já estava ligando, né? Só tava com a bateria fraca, a gente fez ali a ponte, já era. Então, ó, fez o desbloqueio, já volta os 2.400, a caminhonete já vai dar a partida. Lembrando que não é sempre que ela vai voltar vai conseguir andar 2.400 km. Às vezes a caminhonete ela consegue rodar ali 100, 200 km, já zero. Depende do estado que tá o sistema de AdBlue, beleza? Então vamos entrar com ela agora e efetuar a instalação do módulo Saver. Bora!